E aí pessoal, hoje eu estou aqui para dar uma dica para vocês que você pode sim aprender inglês. Eu não sou professor, né? Eu sou aluno e eu aprendi uma técnica que eu estou há 1 ano e 2 meses aprendendo inglês. E realmente eu estou aprendendo. Então eu estou fazendo esse canal para vocês, se você quer, você pode. E a partir de hoje eu estou tentando, né? Desde 2 ou 3 meses até que eu tô tentando, né? Fazer um tipo de trabalho, assim, não sei, não vai ter muita editada, não vai ter muita coisa. Vai ser um vídeo simples, mas eu tenho certeza que você, quem quer aprender inglês, vai aprender essa primeira palavra em inglês até no primeiro vídeo. Eu tô com esse projeto aí, né? Não tô, é um negócio de tempo também. Mas eu digo a vocês que vocês têm condições de aprender inglês. Caso não aprender inglês 3, 4 meses, isso não existe. Mas você pode o quê? Aprender suas primeiras palavras em inglês. Eu garanto a você que na primeira semana você vai aprender umas 50 palavras em inglês. Sim, com um pouco de vontade, você vai ter que guardar aí pra vocês aí 2 cadernos, uma caneta vermelha, um azul e um lápis. Eu vou ensinar a técnica a vocês. Que eu estou aprendendo, deu certo. E eu vou passar pra vocês, que eu digo assim, pô, não vou ficar pra mim, né? Uma dica dessa. Que é uma coisa fácil, eu mesmo ia pagar um curso de inglês pra mim e decidi fazer por conta própria. Então eu já tenho mesmo no meu currículo mais de 1.500 palavras. Eu tava no caderno, tinha mais ou menos 800, né? Mas eu tenho um site que tem como guardar as palavras, tem mais de 1.000, 1.500 mais ou menos palavras. Então eu descobri que a partir de mais ou menos de 50 palavras você já começa a ter necessidade, você aprende, no caso. Essa técnica você aprende com palavras pequenas, o grande, que seja, qual for, mais difícil que seja. Aí você, a partir de 50 palavras, você vai ter necessidade, você vê que automaticamente você vai começar a querer futucar em palavras grandes, palavras pequenas, vai começar a formar palavras. E aí depois você, nesse caso, você vai. O significado, a pronúncia, isso você vai pegando com os tempos, gente. Eu mesmo sei muitas palavras, eu vejo alguma frase na rua, em uma loja, eu já sei falar. Pode ser que a pronúncia não tenha certo, essa pronúncia certa aí a gente vai. Andando dia a dia aí, vai pegando a pronúncia certa. Muita dica para dar para vocês com um filme. Você assistir um filme em português com a legenda em inglês. Uma, duas vezes. Depois você bota em inglês e bota a legenda em português. Depois você bota ele sem legenda nenhuma. Você vai ver que você vai identificar a frase. Você vai aprender. E dentro de um filme, o mais legal que dentro do filme você pode. As frases que você se interessa, claro, né? Pra não ficar enjoado. Se gostou de uma frase, você anota no caderno, depois destrincha ela, bota tudo em palavras e bota o significado do lado. Depois você vai formar a frase, você vai ter mais noção do que você. Eu vou até. Como é que se diz? Nesse primeiro vídeo eu vou dar uma dica pra vocês. Por exemplo, a palavra hot dog. Você vai pegar a palavra hot, você vai botar do lado, você vai botar quente, morno, não é isso? Todo mundo sabe que hot é quente. Ou, quem não sabe, ninguém não tem muita noção, não, mas o dog. Dog, todo mundo sabe que é cachorro, né? Então a criança pequena sabe que dog é cachorro. Então você vai pegar a palavra, botar hot, quente, embaixo, dog, cachorro. Mas se você juntar as duas, fica hot dog. Pronto. Sua primeira palavra em inglês você aprendeu. Você não esquece mais que hot dog é quente e cachorro. Entendeu? É isso aí. Eu vou. Não sei se eu vou ter tempo de editar, né? Ter esse problema também, mas. Eu vou tentar fazer o mínimo possível que eu trabalho, né? Fazer um vídeo aí. Vários vídeos aí pra vocês aprenderem. Eu tenho certeza que vocês vão aprender. Vocês que não sabem nada em inglês, vocês vão aprender. Isso eu tenho certeza. Eu vou até te filmar meus cadernos que eu comecei na época, né? O ano passado. Tem vários cadernos. Caderno e caneta, vocês vão precisar muito. Lápis. Aí eu vou fazer um videozinho. Vou ver se eu gravo hoje, mais tarde. Um videozinho com. Como vocês vão começar, ok? Eu me chamo Paulo Roberto e até a próxima. Tchau, tchau.